Terminar para coroar, tem que pôr a cereja no bolo, né? A presidente do PT, Gleisi Hoffmann, falou em armação ao comentar as imagens da atuação do GSI no 8 de janeiro. No Twitter, ela disse o seguinte: vocês me sacaneiam, né? Pondo aspas da Gleisi. Eu já peguei qual é a de vocês da produção. Bom, ela disse o seguinte: vou abrir aspas. Agentes filmados colaborando com invasores do Planalto eram do governo Bolsonaro, do GSI, do general Heleno, que ainda não haviam sido substituídos. O general Gonçalves Dias sai, mas as investigações continuam. Não adianta vir com a armação. Invasores, terroristas, golpistas, eram todos da turma do Bolsonaro. Vão pagar por seus crimes. Fecho aspas. Bom, então, a presidente do PT, ela está chamando o ministro que foi nomeado pelo Lula de um completo, né, um completo incompetente. Ou era um Porque se ele, sósia. não, se ele chefia um gabinete de segurança institucional onde ele não tem homens de confiança dele, ele é um completo incompetente. E a gente sabe que isso não vai acontecer, já que ele encheu a boca para falar que ele tem 44 anos de exército, ele não é esse incompetente todo. É óbvio que, claro, que as pessoas que estavam com ele lá não eram ligadas ao Bolsonaro. O chefe Deixa eu só estava lá, fazer o mesmo gente. O questionamento. E por que os que foram mandados embora e eram da época do Bolsonaro não foram chamados para ele? Não, e você jura que você acha que eles iam estar com o ministro? O ministro não vai estar. Ele estava lá com cinco, seis pessoas. E eu faço uma outra questão. Não são do Bolsonaro. Então, que a Gleisi, que ela coloque na cabeça dela que essa hipocrisia, ela vai funcionar para enganar ignorante que vota no PT. A gente sabe que a grande massa de manobra do PT... Mas essa comunicação, senhor, ela é para baixo. No mesmo prazo... Espera aí, ó, a colocação do Bissoli. No mesmo prazo em que o ministro da GSI assumiu, o senhor Anderson Torres assumiu a segurança no Distrito Federal. Ele teve o mesmo prazo para tocar. E lá ele é responsável no Distrito Federal para tocar um efetivo gigantesco. Na GSI, meia dúzia de nome, ele não conseguiu trocar. Qual a diferença de prazo? 8 dias para os dois. E um estava nos Estados Unidos, um no Brasil, in loco, filmado, demonstrado, com possibilidade de ação imediata e não tomou. Qual a diferença? E é claro que o ministro do Lula não vai estar trabalhando com homens do Bolsonaro, gente. É óbvio que não. Isso é um discurso que ela usa para pegar os ignorantes. Tem muito ignorante, claro. O Lula não está no poder à toa. Ela está comunicando para a base dela. Agora é chamar o povo de palhaço. Essa coisa que, que o PT mais faz no parlamento. Eu, durante os meus 4 anos como deputado estadual, via isso todo dia. É as mesmas falas absurdas, que não tem nenhuma relação com a realidade, que eles ficam repetindo, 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 olhando ali para a base. Então, não tem nenhum compromisso verdadeiro com os fatos, com as evidências. É tudo narrativa que eles levam para frente. Eles vão negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas para que viver mentindo, se eu não posso enganar meu coração? Senhor doutor Renato, ou a prova cabal seria alguém ter feito L na câmera. Se ninguém fez, não existe prova. Vamos falar de poesia. Gonçalves Dias. Eu acho que bandido tem que usar crachá, né? O Pavinato, Gonçalves Dias, o poeta, ele já errava. O poeta falava que a terra dele tinha palmeiras onde canta o sabiá. Você bem lembrou do poeta. Sim. Acontece que sabiá não canta em palmeiras. Começou já errado. Exato. Então, esse outro Gonçalves Dias, o atual, também errou, gente. Pelo amor de Deus, general, ministro, né, do governo. Experiente, começando, experiente, né? General. Começando ali. O general. E, aliás, eu fui pesquisar um pouco da história dele. Diz que uma vez ele foi reprimir um motim de policial militar, que policial militar não faz greve. Sim. Em nenhum lugar do Brasil não existe isso, porque é proibido greve para policial militar. E ele estava na Bahia, naquela ocasião, reprimindo aquele motim, enquanto general do Exército. Os militares, os policiais, mandaram um bolo de aniversário para ele. E ele se emocionou, ele chorou. Que lindo. Um negócio... Então, quer dizer, não faz sentido. Eu não consigo imaginar que um sujeito desse seja general do Exército brasileiro aí e tenha respondido com aguinha, gente. Você acredita tanto na história da traição...
E você me conta essa história do bolo, que levaram um bolo para ele. E ele se emocionou. E para ver nada. Então é o cara da aguinha. Não dá para acreditar. Não dá para acreditar. Você reparou a então, palavrinha você chave? Você vê que o Lula não sabe escolher bem as pessoas que estão ao lado dele há mais de 20 anos. Mas não vou generalizar. Qual é a palavra chave? Escolhe por técnica. Qual é a palavra chave? Você reparou a palavra chave? Parangarico tirimirro. Não, a palavra chave é armação. Essa armação. É a palavra do media training do Lula. Mas é armação ilimitada. Foi armação. A ameaça de morte às autoridades públicas. Agora é armação também da direita querer mostrar a verdade sobre as imagens vazadas no dia 8 de janeiro. Parece que armação é a palavra que está sendo usada no media training. Mas esqueceu de uma outra palavra do media training, de media training do Lula. É ridículo. Que é eu não sabia. É assim, é armação e eu não sabia. Gente, mas ó, mais evidência, que é evidência, isso é evidência. Não dá pra negar que é evidência, não dá. O cara vai, no dia que ele ia, ele já tava chamado, hein? Não tinha vazado a imagem. Ele já ia lá no Congresso pra falar disso aí. Vazou! Na hora ele passou mal e foi pra reunião com o Lula e não foi pro Congresso. Ficou moço. Por que será que apareceu este atestado médico? Deu dor de barriga. Eu acho que o banheiro do Planalto era melhor do que o do Congresso. Atestado do médico do Planalto. Você acha que... Você acha que... Quem pediu esse atestado? Atestado é complicado. É, mas ele tava bom. Ele não tava bom pra ir na Câmara, mas tava bom pra ir no gabinete do Lula. Não, e tem outra, tem imagem. Esse atestado, a imagem, ele tá super saudável na entrevista que ele deu pra emissora. Esse atestado é nível aluno que fala que o cachorro comeu a lição de casa. Assim, eu acho até que esse aluno faz de uma forma mais bem feita, técnica, do que o Gonçalves. Depende do aluno. É aquele aluno que escreve a verdade esse bilhete? Tem que olhar. Talvez. Tem que olhar a Cid. Não, mas esse é o que ganha bolo do motim. Se a Cid for A09, saberemos o que é, hein? Cid A09. O que é Cid A09? Diarreia. Mas ele não ia estar bom na Vênus Platinada, ele não ia para a reunião do Lula, ou eles fizeram reuniões em... Eu não sei como é o banheiro do Palácio do Planalto, mas ele tem duas cabines, um sentado na privada. Eu vou justificar. Olha o atestado aí. Ah, vamos ver a Cid. Não tem Cid no atestado. Não tem Cid no atestado. Isso a gente já mostrou ontem. Ele falou que ele está com um quadro clínico e com necessidades de medicação e observação. Tá ok. Então, este atestado é pura falsidade ideológica, porque ele não cumpriu a observação. Ô, Pavinato, eu ia defender. Alta, você vê o vídeo. Eu ia defender a Cid da diarreia, sabe por quê? Porque aí ele vai dar entrevista na maior emissora do país, com problema de pressão alta. Entrevista não, pronunciamento, porque aquilo ali não dá pra chamar de entrevista. Não questiona nada. Ah, a pessoa fala e não é questionada. Renato, você vai para o céu. Você está enquadrado na categoria dos homens de muita boa vontade. Haja boa vontade. Mas como assim? Haja boa vontade.